Meu nome é Heloísa, eu trabalho aqui na Escola Revolution, sou professora e também trabalho na Fish Films como artista 3D. Eu acho que não foi uma coisa assim, um dia eu acordei e falei, sou artista, não é uma coisa que acontece de uma hora para outra, né? Eu acho que eu tive duas fases, assim, uma quando eu era criança, eu gostava muito de arte em geral, gostava muito de desenhar, me interessava pelo assunto. E aí depois, assim, acho que mais pela adolescência mesmo, eu fui meio que deixando o desenho um pouco, né, de lado, assim. E depois quando voltei, quando comecei a estudar, fiz faculdade de publicidade e propaganda, aí eu me interessei novamente, assim. E aí depois que eu tinha me formado, que eu fui aprender o que era 3D, não conhecia. E meu interesse era trabalhar com aquilo, né? Então eu imaginava que no máximo, sei lá, eu sabendo mexer com 3D, eu iria, sei lá, conseguir uns freelas em publicidade, iria conseguir fazer umas coisas legais, assim. Então não tinha nenhum foco muito artístico, assim. Eu imaginava que era eu gostei do assunto e pensei, posso conseguir trabalho com isso. E aí com o tempo as coisas foram mudando e eu fui indo sempre para um lado mais artística, assim. E hoje em dia eu posso dizer que eu acho que eu tô numa fase bem mais artística do que eu tava quando eu tava no começo, assim, né? Um artista, bom, o Gabriel, né? Porque me veio o nome na cabeça, porque a gente convive juntos, ele é meu namorado, então eu consigo ver o processo artístico dele no dia a dia e me inspira muito, assim. Eu acho que eu sempre tento aprender com o que ele faz, né? Com o fato dele estar sempre muito ligado nisso e não ter vontade de fazer outra coisa a não ser aquilo. Isso me inspira muito. Aí, artistas brasileiros, tem o Pedro Conte, que eu gosto muito da arte dele. Eu vejo que ele está sempre muito preocupado com o design. Ele sempre encontra uma forma de polir ainda mais e mostrar só o que realmente importa, o que é interessante na arte dele. E aí tem muitos artistas assim que eu não lembro muito bem o nome, porque tem um que eu sei o nome mais ou menos, que é o Nikita Veprikov. Eu acho que ele é ucraniano. Ele está sempre produzindo coisas bem interessantes, assim, fora do comum, assim. Então, mas eu acho que eu poderia dizer que, no geral, são artistas que não fazem uma coisa só especificamente. São pessoas muito versáteis, assim, sabe? Que você vê que a pessoa é criativa, ela vai fazer um miojo, ela é criativa na forma como ela vai fazer aquele miojo, entendeu? Você pede, sei lá, para a pessoa arranjar essas cadeiras aqui, ele vai encontrar uma forma que ao mesmo tempo é inteligente, é prática e é criativa, sabe? Eu me inspiro e admiro esse tipo de pessoa. Eu lembrei de um cara que eu admiro muito, o nome dele é Flávio Mack. Ele trabalhava na Globo até esses tempos atrás, eu acho, não tenho acompanhado muito bem, mas ele é um cara muito versátil e me inspira muito ver que ele cria ferramentas para suprir as necessidades artísticas dele com qualquer coisa, com Lego, com... Sabe? Então, me inspiro nesse tipo de pessoa, assim, que é muito criativa e versátil e que faz vários tipos de coisa, que não é aquela pessoa que fala, não, eu só faço esse tipo de pintura e é só isso que eu sei fazer. Diferente do que eu me motivava no começo, que era, eu quero conseguir um trabalho, é lógico que o trabalho é o mais importante, digamos assim, não o mais importante, mas fundamental, né? Porque sem trabalho, sem o dinheiro, você não, né? Seria só um hobby. Mas hoje eu quero encontrar a minha linguagem, o meu veio artístico, sabe? Porque eu acho que eu ainda não cheguei nesse ponto de descobrir o que eu posso, talvez, contribuir para a arte, assim. De forma, lógico, não de uma forma prepotente, mas, sabe, com tudo que eu já estudei, o que eu realmente posso fazer e qual seria a linguagem que mais expressa o que eu quero expressar. Eu ainda não cheguei a produzir o suficiente para descobrir isso. Então, acho que seria isso mesmo, encontrar a minha identidade dentro do 3D. Bom,
acho que dificuldade no começo, principal, era já trabalho mesmo, né? Porque eu comecei em 2012. E aqui em Curitiba, pelo menos, assim, tinham poucas agências. E eu acabava trabalhando com o que aparecesse, assim, mesmo. Eu até frila de rig eu fiz, assim, o que aparecesse. Eu tinha lá a minha conta do Digital Tutors, né? Que eu assinava mensalmente. E lá é uma plataforma que você tem tudo, tutorial sobre tudo. Então, assim, o que aparecesse de freela eu pegava, mesmo que eu não soubesse, eu ia lá ver como fazer, e fazia e entregava. Então, fazia um pouco de tudo. Essa era a dificuldade no começo. A dificuldade hoje em dia é se destacar no meio de tanta gente, no meio de, sabe? Porque agora a gente está... No começo tinha essa dificuldade, e agora que ficou fácil, está vindo um caminhão de outras pessoas que estão pegando essa onda do fácil e da super exposição e ser muito, muito prático, muito fácil, muito rápido você se expor através do Instagram, de texto, seja lá o que for. Então, a dificuldade é essa, você encontrar uma forma de se destacar e não ser só uma pessoa que, sim, sabe trabalhar, sim, é útil, sim, faz coisas legais, mas qual que é o... Qual que é aquele a mais que você tem para adicionar? O que eu faria de diferente é ouvir mais eu mesma, ser menos insegura, né? Então, por exemplo, se eu quero fazer tal coisa, se eu acho que é isso que eu gosto, que é isso que eu quero, eu vou continuar fazendo isso e fazer isso muito, sabe? Com muita frequência e com muita intensidade, para que eu consiga logo chegar nisso que eu falei para você, que seria, no caso, a minha linguagem, talvez. Eu entendo que, assim, esse arrependimento não é aquele arrependimento, nossa, se eu pudesse eu mudaria tudo, porque existe um contexto histórico, digamos assim, né? Como eu falei, no começo era mais difícil arranjar trabalho, até mesmo questão de achar tutoriais na internet, as coisas não eram tão fáceis assim, parece que eu tô falando há mil décadas atrás, foi em 2012, e o tempo mudou muito, tudo mudou muito, né? Então, o cenário digital mudou muito. É, então, o arrependimento talvez seria isso, assim, sabe? Talvez não ter confiado tanto no meu taco, sabe? Falar, não, eu vou fazer isso porque eu acho que é o que eu gosto, é o que eu imagino que se eu continuar me esforçando, eu vou ser boa nisso. Então, eu ficava muito fragmentada fazendo um pouco de tudo e acabei não escolhendo uma linguagem, uma coisa que eu pudesse me destacar mais ou ainda... trabalhar com mais prazer, né? Porque quando você pega um pouco de qualquer coisa para... Qualquer coisa não, mas quando pega um pouco de cada coisa para fins de trabalho, aquilo acaba sendo muito sofrido. Eu lembro desse freela de Higgins, assim, que eu levei um mês, mais ou menos, mas fazendo só isso, assim, né? Em casa. E na verdade, eram dois personagens, assim. Eu levei um mês muito sofrido, assim, sabe? Se eu pudesse não ter passado por aquilo, não... Eu escolheria não passar. Olha só, talvez isso não sirva para todo mundo, vai depender do julgamento de cada um. Mas eu diria para você tentar ficar bom numa coisa, você ser lembrado por uma coisa só. Por quê? Isso pode parecer contraditório, porque justamente as pessoas que eu falei que eu admiro são pessoas que são versáteis e que fazem tudo de uma forma criativa, mas eu acho que para você se destacar logo, você tem que ter como se fosse uma assinatura, entendeu? Então, você pode não saber o nome da pessoa, mas vai mostrar para alguém e falar, esse é aquele cara que faz, sei lá, todos os personagens laranjados, ele é aquele cara que faz tudo laranjado, então esse é aquele cara que faz... tal coisa, você vai lembrar, aquilo vai ficar na tua memória, sabe? Quase como uma identidade visual, que a gente fala muito no design, fala muito na publicidade, e que as coisas têm que ser coerentes. Você olha uma propaganda, por exemplo, de um cliente, você olha, sei lá, no mobiliário urbano, tem lá uma logo, uma assinatura, e aí você olha, sei lá, na revista, e é a mesma, por mais que você não saiba exatamente o que é, você vai encontrar um padrão, porque o nosso cérebro é muito bom em encontrar padrões, né? Então, se você... se empenhar em logo de cara, tentar construir essa identidade visual, eu acho que você vai se destacar. Lógico, é importante você ser versátil, mas acredito que seja uma forma de você ser visto e lembrado, talvez de forma mais rápida.